Oi, pessoal do 100% Motor, isso aqui é só para mostrar um projeto dos vários que tem hoje em dia no mercado. Na verdade sempre existiu, né? Mas é um carro que acabou ficando diferente, a gente resolveu mostrar. Isso aqui é uma réplica, não é um original, de um Mercury. Não sei exatamente o ano, mas deve ser 50 ou 51, os mais famosos. Até que aparece muito naquele filme do Stallone, Cobra, que ele é um policial, ele tem um Mercury desse que é 51. Isso é uma réplica de fibra, com teto rebaixado, dá para ver pelo tamanho do vidro, para-brisa, foi tudo reduzido. Né? Para poder ter um carro um pouco mais funcional, foi montado em cima de um chassi de Landau, porque ele tem praticamente a mesma dimensão do Galaxy, do Landau antigo. A única coisa é que, na hora de montar, o cara optou por botar o chassi desse Landau, porque tem a suspensão, diferencial, tem tudo funcionando, e ele colocou uma mecânica um pouco mais moderna. A mecânica é Ford, é um Thunderbird, é um motor V6 Supercharger 3.8, de um Thunderbird 89 injetado. Algumas coisas que o construtor fez aqui, apesar de ser todo fibra, ele montou um painel original de Mercury. Eles conseguiram comprar num desmanche, acho que nos Estados Unidos, um painel de Mercury original. E aí está adequando agora devagar os instrumentos para marcar tudo que o carro precisa ter, né? Nível de combustível, pressão de óleo, etc, velocidade. Vai adaptar, mas vai manter esse painel original. Então ele ficou até simpático o carro. Está no final do projeto. Vocês conseguem ver o interior, a tapeçaria já está quase toda pronta. E o carro veio aqui porque o meu cliente não é o fabricante do carro, é o comprador. E o carro faltava instalar a parte eletrônica da injeção para fazer o controle do motor. E o construtor não estava achando quem fizesse, ou ele mesmo não é do ramo, né? Ele não é do ramo de motor, de mexer, de preparação. Então veio para cá para instalar a injeção eletrônica, que eu já instalei. E agora falta fazer algumas coisinhas no carro para poder... Eu vou amarrar ele no dinamômetro de rolo para calibrar, medir a potência. É melhor calibrar a injeção com ele amarradinho, porque assim você testa em várias velocidades, várias rotações, para deixar a regulagem bem legal. Mas ficou um carrinho interessante. Faltam algumas peças ainda que vocês vão ver. Ele tem umas soleiras no paralama traseiro que esconde a roda quase inteira. Ela tá sem, porque tá acabando de fazer uns detalhes, mas é um carro que ficou bem interessante, que esse carro com teto rebaixado. Vocês vão ver ele agora nos detalhes. Esse motor, claro, não fui eu que adaptei no carro, né? O construtor mesmo, na hora de fazer a construção da carroceria, já fez a adaptação. O sistema de freio que está aqui é todo do Landau, e aí ele adaptou aí esse motor V6 Supercharger de um Thunderbird 89. Vocês podem ver que tem uma bobina multifio aqui, porque esse motor originalmente não tem nem distribuidor, né? E na verdade existiu a opção de distribuidor, mas ele está com roda fônica e tal, então colocamos bobina, que é a função de bobina individual, né? Mas toda a instalação do Supercharger é original do Thunderbird, quer dizer, o coletor de emissão, o Supercharger, o próprio intercooler, que saiu completo de um Thunderbird. O carro vai ter ar-condicionado, está tudo montado. Então a gente montou uma injeção nacional, uma Foiltech. O construtor do carro já tinha colocado o módulo dentro do carro. É um módulo bem básico, é uma FT300. Que eu acho que poderia ter colocado alguma coisa mais moderna, mas ele funciona. Está com direção hidráulica com a bomba do Thunderbird e a caixa do Landau, o sistema de suspensão é todo do Landau. E agora está começando a funcionar, o carro está ficando bonitinho. Vamos dar partida nele para ver como é que está indo a regulagem. Motor original de fábrica tem 240 cavalos, eu acho. Na verdade é um V6 mais forte do que o motor do Landau original, porque o motor do Landau tinha 199, que é a mesma potência do Maverick. Então ele vai acabar, é menor, mas ele vai dar mais cavalo do que dava um Landau na época.
câmbio automático com a coluna de direção. Ele fez uma modificação aí, colocou um volante Mercury com a coluna de direção, que eu acho que é a do Landau, porque a posição da alavanca, o acabamento da alavanca é a mesma do Landau. E agora está no final. A tapeçaria já está quase toda pronta, ficou até bonito o carro, uma cor diferente. Falta montar as saias traseiras de paralama e as calotas, porque ele tem umas calotas que esconde aí o desenho da roda. Ele usava a roda de ferro original e vai manter a roda de ferro original. E esse teto rebaixado teve que mandar fazer vidro, né? É um monte de vidro pequeno nas portas, os vidros são elétricos. E aí é um vidro bem pequenininho. Até o próprio quebra-vento é bem pequeno, ó, porque o teto está bem rebaixado. Mas ficou um trabalho interessante, né? Para quem gosta dos carros modificados, do estilo dos hot rod americanos, né? Podem ver que a traseira ainda não tem lanterna. É, eles ainda não definiram se vão colocar uma lanterna original ou não. E, então está sem nada. Quem olha o carro acha estranho não ter lanterna de freio, nem nada, nem pisca. Mas é que ainda não resolveram, como é fibra. Assim que solucionar, eles vão cortar um pedaço aí do paralama para instalar a lanterna. Porque ele ainda não definiu qual lanterna vai usar. Se vai ser uma lanterna original do Mercury ou se vai ser algum outro estilo. Então, como não definiram, ainda está sem lanterna. Já temos acabamento bom no farol dianteiro. E o carro está bem legal. O capô abre de uma forma diferente, né? É lateral e fica até simpático. E aí ele ainda está sem aquela grade que fez a fama, né, da frente do Mercury desse ano, que estão fazendo um trabalho de... Eu acho que ela vai ser uma grade cromeada. E ele pôs só um acabamento diferente nos faróis aí, para ficar com uma decoração.